Um, né? Porque aquele outro forneceu de certa forma a arma do crime. Bom, criminosos armados atacaram uma loja de conveniência num posto de combustíveis em Caxias, na Serra. O Brian Brum tem mais informações? É isso, Brian. Boa tarde. Oi Mota, boa tarde para você e boa tarde a todos que nos acompanham aqui na tela da Band. Olha, situação que acende um alerta e preocupa o pessoal ali da Serra, né? Isso aconteceu em um posto de combustíveis que fica no bairro Nossa Senhora da Saúde, zona norte de Caxias do Sul. Toda a ação foi flagrada por câmeras de segurança. Um dos criminosos entrou no estabelecimento com um revólver na mão e apontou para a cabeça do atendente. Um outro homem entrou logo em seguida e, com uma sacolinha de plástico, fez a limpa no caixa, levando todo o dinheiro. A Polícia Civil foi acionada e fez buscas ali na região, mas até o momento essa dupla não foi encontrada. Eu volto com você aí no estúdio do Brasil Urgente. Valeu, grande Jean, grande Jean, já falei do Jean, grande Brian Brum, né? Não fica chateado, não, viu, Brian, né? É tudo da, do mesmo time, do time campeão aqui do Novo Brasil, Gente RS. Quer dizer então que esse daí de. É verde ou é azul essa, esse blusão, hein? É um verde azulado, um azul esverdeado, né? Como diz o outro, né? Mais ou menos isso. Enquanto o, um dos vagabundos. Ficava com o revólvão na mão, o outro passando a sacolinha, literalmente, né? Sacolinha plástica lá e metendo. O olha, olha, que, que é. Oh, você que conhece de cores, Gabriela Dias? Isso daí é um azul esverdeado ou um verde azulado. Mas o que, que tu tá falando, eu não entendi. Do blusão do comparsa desse que tá pegando o dinheiro, é o que tá com o revólver, a arma na mão. Deixa eu passar a imagem de novo para entender melhor. Oh, meu Deus do céu. Tem que prestar atenção no programa, né? Gente? Ah, é verde. Ah, é, ver... ah, é verde, é verde. É um verde azulado? É. É, não é um azul esverdeado. Não, é verde. Ah, então tá. Agora o outro colocou uma Eu tô errado? Ele colocou um blusão, uma camisa aí, uma camiseta na cara. É, uma camiseta de máscara. Uma camiseta de Faltou a máscara, ele improvisou, chegou lá e isso daí vem, vem voltou a febre da, do roubo em loja de conveniência, gente. Tá se muito ultimamente. Principalmente na Serra, né, Gabi? É. Principalmente lá na região da Serra Gaúcha, lá em Caxias. Em Caxias do Sul, em especial. Lembra que em Caxias teve aquele, aquele vagabundo, né, que é, roubou no mesmo dia uma loja de conveniência? Roubou... Acho que fez uma, uma série de assaltos lá. Foi em Cana depois, né? Foi em cana, mas olha aí. Ó. É, esse identificar através do boné, provavelmente, porque o rosto não apareceu em nenhum momento, né? Mas as roupas, às vezes, né? pode ser que a polícia consiga identificar através né? com a, o depoimento das testemunhas das vítimas, a, ou até com as imagens, né? Através das imagens a, a polícia consiga é, localizar e identificar esses vagabundos através das vestes.